Oh, Christy. They fight, fight that you are now doing around the door.
Bom farol do mundo meu feliz, preciso mais por uma vez, amém. Olha aqui, se assim não canta com bem aqui o mundo, se te tratar de paremem, se não te for nos poli, aí a ouvir a tratar de paremem, já é que tá bem, e o que é bom mais. E que a obra que mais está na casa do mundo há e está em dia de casa do mundo está na casa do povo. Tu mais que mais é a minha horicórdia que está no caimo hoje muito bem na minha alma mãe. Tu mais que na licuna que licuna a está no muito bem o meu mãe. Tu mais que tem uma aqui a gente a alma e a faca para ele ia. Thank you.